Fala, meu povo! Vou falar até meio baixo porque aqui atrás de mim tá a novidade desse vídeo de hoje, meus amigos. Estamos aqui no chiqueiro da Fazenda Cismaria, certo? Eu sou o Marcelo, seja muito bem-vindo. Se você está chegando aqui na Fazenda Cismaria pela primeira vez, se inscreve no vídeo, certo? Dá uma chance para nós. E por favor, meus compadres e minhas comadres, senta o dedo nesse like aí, certo? Eu vou me ajeitar aqui porque hoje tem duas novidades para mostrar para vocês. As nossas porcas criaram, certo, meus amigos? Então já passa o café bem quentinho, pega o bolão e vamos assistir esse vídeo. Até já! Olha lá, pessoal, já estão saindo do chiqueiro. Vocês acreditam nisso? Esse é os filhos da Peppa, pessoal. Tchu, tchu. Um machinho e uma fêmea. Vocês conseguiram ver, pessoal? Oi, Peppa. Esse daqui dá até um jeito de mamar. Olha o jeito que ele mama, mozão. Oi, que engraçado. Que delícia. Ficou um para trás, meu povo. Olha lá. Até gordinho, tá enroscando o buraquinho já. A Peppa, olha uma delícia. Ela gosta, viu, pessoal, de dar mamar. Vamos mostrar a Simone, já que não volta para mostrar esses com detalhes. Tchu, tchu, tchu. E esses daqui são os da Simone, pessoal. Olha como é que tá gordo já. Ó. Chique no último, pessoal. Chique, mas chique mesmo. Nossa, Léo. Encostou a mão nele, morreu. Cachaça? Que isso? Cachaça esse brava, hein? Esse é brabo. Esse é um pitbull de brabo. Ô, Léo. Já estão tudo aqui, amor. É amiguinho, Chu. Vai lá ver. É amiguinho. Vai lá ver essas amiguinhas. Vai com amiguinho. Não quer, não. Ai, eles estão tudo ali. E a Pepona sossegada lá dentro do chiqueiro dela. Thank you.
Bom, meus amigos, não esquece de deixar o like para ajudar o nosso conteúdo, não, certo? Desde já, o nosso muito obrigado.